estou ligado com o projeto do Luís, da ERC, que é a relação com os plasma em campos extremos, mas a relação com, seja laser extremos ou astrofísica. Sabia também o que fazer depois de 3 anos nos Estados Unidos. Eu tinha a certeza que eu queria regressar para a Europa. E havia esta possibilidade, eu falei durante o ano 2010 com o Luís Silva, e eu candidatei para ter uma bolsa de postdoc, FCT. E assim, eu recebi esta bolsa, eu fui diretamente para Lisboa. Depois de ter feito 2 anos de postdoc em Lisboa, eu passei um concurso FCT para tornar-se investigador. E agora eu tenho uma posição de investigador no grupo do Luís Silva, no Golpe. E 500 milhões de euros, 300 milhões vêm de Portugal, tipo 100 da Europa ou qualquer, e o resto não me lembro bem, mas é... Bom, eu venho de Paris, em que o ritmo é muito mais alto que em Portugal, e acho que a minha qualidade de vida aumentou. Eu fiz 10 anos de conservatório, tocando a clarinete e o flauto, barroca. Eu pensava nesta altura tornar-se um músico, mas eu descobri durante o primeiro ano do liceu que eu podia fazer 10 horas de ciência por dia, mas não 10 horas de música por dia. Então estava totalmente óbvio no fim do liceu que eu iria para uma universidade consagrada à ciência. Não sabia se fosse matemática ou física, eu descobri isso durante a universidade. Quando uma vez eu ouvi uma fórmula que estava basicamente a prever os movimentos de uma partícula num campo, foi uma coisa mágica. Compreender que havia lei da natureza para compreender os orbites, as trajetórias das partículas, eu quero fazer isso. Isso é compreender exatamente como a matéria está a funcionar, a luz, tudo. Isso é, e também eu gostava imensamente da matemática.